vida contemplativa na fraternidade, na verdade, ela começou quando começou a fraternidade, porque o chamado, de quando Deus fez, gritou o grito para a fundação da fraternidade, já tinha no coração de Deus também a vida contemplativa, né? A vida missionária e a vida contemplativa. Estava no coração de Deus, vem para o nosso coração. Tinha que ter um lugar para que pudéssemos rezar pela humanidade, pela igreja, pela nossa fraternidade, os nossos consagrados. A fundação da fraternidade, de abrir a fraternidade, ela já veio com um ramo contemplativo também, no coração de Deus e mais tarde, como tudo, né? Nós começamos e Deus vai nos colocando no caminho o que precisa. E assim, a vida contemplativa também fazia parte do sonho de Deus, junto com a vida missionária. Por isso que aconteceu. Tinha que acontecer, né? Se fazia parte do sonho de Deus. Desde o início. Não surgiu depois. Desde o início, já fazia parte do sonho de Deus que fosse, que tivesse esse lugar. Que tivesse esse lugar de oração, reparação, para que a nossa vida missionária fosse sustentada por esse lugar, como a igreja, como toda a humanidade. O que é a vida contemplativa? Não é uma boa pergunta essa. Eu gostaria de responder com as palavras do Papa Francisco, quando escreveu o último documento sobre vida contemplativa, chamada Vultum Dei Querere. Buscai o rosto de Deus. E ele dizia que a vida contemplativa, ela é profecia e sinal. É profecia porque vocês vão de concordar comigo que nós vivemos num mundo que é completamente consumista. Um mundo que vive a lógica do mercado. E na lógica do mercado, o ter é muito importante. Por isso, todo mundo precisa ter, acumular. E essa lógica do mercado também está sempre muito preocupado com a aparência. Você precisa aparentar muitas vezes o que você não é. Nesse mundo consumista, não somente nós consumimos coisas, nós consumimos pessoas também. Então nós vivemos um mundo onde ninguém é mais de ninguém, onde as relações, elas são muito fugazes e passageiras. E nesse mundo surge a vida contemplativa. Surgem mulheres e homens, e no nosso caso, da nossa fraternidade, mulheres que decidiram sair da lógica do consumismo, da lógica do mercado que coisifica e transforma tudo em produto, dessa loucura pelas aparências, dessa sociedade extremamente erotizada que muitas vezes usa as pessoas em benefícios próprios. É portanto, profecia, sim. Choca. Como podem? Mulheres, jovens, tão novas, e de repente deixar esse mundo que fascina. Sim, é possível. Nós estamos num lugar onde tem um número considerável de jovens que deixaram esse mundo e se tornaram profetisas. Ou seja, um sinal, um grande sinal de que o homem não foi feito somente para viver consumindo e de relações efêmeras e do passageiro e das aparências. Sim, Papa Francisco foi muito sábio ao dizer que a vida contemplativa é profecia. O segundo aspecto da vida contemplativa é que ela é um sinal. Um sinal para o povo de Deus, um sinal para a igreja, de que Deus basta. As mulheres que vivem aqui nesse mosteiro, cada uma delas, para cada uma delas, Deus foi suficiente. Deus é capaz de realizar os desejos mais profundos do coração humano. Então, sim, a vida contemplativa é sinal visível de que
Deus é suficiente, Deus basta para o ser humano. Isso para mim é vida contemplativa, é a vida que nós abraçamos na fraternidade. Então, falando um pouco do cotidiano do nosso mosteiro, né, a vida contemplativa da fraternidade, dos pobres e das pobres de Jesus Cristo, é falar do céu na terra, né? É falar de uma concretização de um sonho de Deus que tem sido pensado já há 17 anos, que é o tempo de existência da nossa fraternidade. E o nosso mosteiro vai fazer 7 anos, completar 7 anos de existência. E nestes 7 anos, temos vivido todos os instantes uma vida realmente de entrega, de sacrifício, de doação, de alegria, de amor. A nossa vida é aqui é um perfeito louvor, posso dizer, porque é uma vida de Deus que nós vivemos, no silêncio, no serviço, na convivência fraterna, na vida comunitária. E tudo isso nós acreditamos que aqui salva, desde o acordar até o recolhimento. E tudo isso é com muita alegria que também nós vivemos a doação de nossas vidas, cada uma na particularidade. Quem sabe que muitas pessoas nos perguntem, mas o que as senhoras fazem aí dentro? Mas o que as senhoras são? Quando a gente não vê, as senhoras não saem. Verdade. Num documento, Vultum de Querere, o Papa diz que a vida contemplativa, as mulheres que vivem esta vida, elas são mulheres apaixonadas pela humanidade. E o cotidiano que nós vivemos aqui neste lugar é realmente uma paixão. Somos mulheres apaixonadas pela humanidade. Nós salvamos, acreditamos nisso. Que cada silêncio, cada contato com a palavra de Deus, cada liturgia bem celebrada, bem participada, os cantos, tudo isso salva. E isso nos torna mais apaixonados ainda por esta humanidade que sofre. De fato, não tocamos mais na ferida dos pobres que estão lá na rua como os tocávamos antes. Fazemos curativo como os fazíamos antes. Mas nós fazemos estes curativos, tocamos nestas feridas através da vida orante, através dos serviços pequenos, das coisas pequenas, desde um passar, do lavar, do cozinhar, do costurar, que é a nossa vida na padaria, no canto, em tudo, tudo salvamos, porque é uma vida de Deus, é uma vida do próprio Deus, é o Deus escondido que habita neste lugar. E a vida monástica na fraternidade, como em toda a Santa Igreja, é a revelação do Deus escondido. Portanto, hoje, o que iremos celebrar nesta igreja, na capela do mosteiro, é uma liturgia belíssima, que não tem como não ver o céu que toca a terra, e a terra que toca o céu, onde as nossas irmãs irão ser revertidas pelas vestes monásticas em que tornará visíveis, né, aquilo que ela já traz no interior de suas almas, que é a consumação, que é a entrega delas ao Verbo encarnado, aquele que se fez homem, que veio para nos salvar. E junto com este Deus que é Salvador, também as nossas irmãs salvam. Também as nossas irmãs se doam como ele. Então hoje o que irá acontecer nesta igreja é uma plena realização da eternidade, aonde todos nós um dia lá estaremos. E a vida contemplativa é isso, né? É a realização dos mistérios de Deus, um Deus que desce, que se apaixonou pela humanidade, né? E quando eu falo isso, é realmente próprio de uma alma que é apaixonada, que deixou, ou se posso dizer, um nada pelo tudo, né? Porque nosso Deus é este Deus que tudo vale a pena deixar por Ele que é tudo. Vale a pena deixar, porque nosso Deus é maravilhoso. Levanta-te, minha amada. Acompanhe agora este rito de investidura, momento no qual você irá tocar o céu e o céu irá tocar você. Me chamaste a desposar uma aliança nupcial.
convidaste a entregar-me, deixando tudo para trás. Queres partilhar comigo a pobreza do presépio, a pureza virginal e a obediência da cruz. Da glória terrenal e a me libertar das coisas e de toda vaidade. Queres que a minha vida seja oferta em holocausto, entregue por completo a tua santa vontade. Por isso que as senhoras têm a léxio divina todos os dias. E é claro que eu também me dirijo a vós, irmãs. As senhoras, pela profissão dos sagrados conselhos evangélicos, deixaram tudo para se ocupar unicamente de Deus. E fizeram isso livremente. Para o consagrado, para a consagrada, Deus é a primazia. Doce Senhor Jesus. Clara luz à noite.
Espírito, a Virgem Maria, e ai vossas bênçãos sobre estas casas, fazei que estas vossas filhas, revestidas por elas, fecundem o vosso verbo em suas súplicas e orações, nos corações de todos os homens. Cristo nosso Senhor. Meu solitário amor, meu grande amor, meu doce bem. Robaste el corazón, te adueñaste de mi vida, plantaste en mí inocencia y pureza. Dueño mío y Señor mío, me abandono a tu querer y mi ser te lo entrego con placer. Guárdame en tu corazón como joya preciosa, oh dulce voz que inquieta mi ser. Saborear la dulce miel que brota de tus labios, y así me saciaré al estar junto a ti, mi amado. Recordaré la alianza que juramos, que sería feliz bajo tu amparo. Y sin más palabras se me enamora el alma. Déjame decirte que yo te amo. Guárdame en tu corazón como joya preciosa, oh dulce voz que inquieta mi ser. Saborear la dulce miel que brota de tus labios, y así me saciaré al estar junto a ti, mi amado. Guárdame en tu corazón como fue.
preciosa, oh dulce voz que inquieta mi ser. Saborear la dulce miel que brota de tus labios, y así me saciaré al estar junto a ti, mi amado. Y así me saciaré al estar junto a ti, mi amado.